Bom, galera, já estou a caminho aqui do posto de molas. Hoje é dia de dar um trato aqui na parte da suspensão da cabrita. Vocês viram que no último vídeo eu quebrei um feixe de mola. Quem não viu, assiste o vídeo aqui em cima, foi muito legal a trilha. A gente testou um monte de coisa aí que a gente fez na cabrita. O carro aí fez um estralo, de fato quebrou alguma coisa. Quebrou a mola de carga do lado de cá. Mas independente se tivesse quebrado ou não o feixe de mola, eu já ia mexer. Porque quando eu tô bem carregado com ela, tipo na última expedição que eu fiz, a de Amazonas, Venezuela 2022, eu já senti falta de aumentar um pouco a dureza dela. Ela bem carregada nas estradas esburacadas, ela dava alguns fins de curso, tanto na frente como atrás. Então a ideia basicamente é reforçar os feixes de mola, obviamente substituir a lâmina que quebrou agora, né? Bom, já chegamos aqui no posto de mola São Jorge. Agora a gente vai proceder para tirar os quatro feixes de mola. Esse lugar aqui já tem mais de 50 anos. Isso aqui fica no pé da rodovia Fernão Dias. Muito bem localizado aqui na região de São Paulo para quem tem carreta, tem caminhão, tem picape, enfim. A princípio a ideia, eu já conversei com eles, vai ser substituir aquela mola de carga que quebrou do lado de lá, a de baixo, e talvez acrescentar uma no meio, talvez fazer um escalonamento melhor. Eles comentaram que o escalonamento não tá certo, então na dianteira provavelmente a gente vai só arquear, mas vamos esperar tirar e eles analisarem para ver qual vai ser a solução para a gente reforçar a suspensão para ela aguentar um pouco mais os trancos. Ela vai ficar um pouquinho mais dura, lógico. Ela vai ficar um pouquinho mais alta. Esse aqui foi o feixe que quebrou. A mola que quebrou. É. Esse aqui é o feixe traseiro já desmontado. Detalhe que falta o feixe de carga, a lâmina de baixo não está aqui, porque vai ser substituída, que foi aqui que quebrou. Embaixo eu uso esses calços aqui que eu tinha mostrado no vídeo que eu mexi na suspensão dela. Eu fiz dois vídeos já disso no passado, vou deixar o link em cima aqui na descrição. Mas agora a gente vai fazer um trabalho no lugar certo, né? Num posto de molas. O que eles me falaram que a gente vai fazer aqui é, a gente vai acrescentar uma mola adicional, tá? Então ele tá com quatro aqui, a mestre mais três e a de carga, então tem cinco, certo? Um, dois, três, quatro, cinco. E a gente vai acrescentar mais uma aqui no meio. Provavelmente, eu acho que eles vão escalonar melhor as molas, que estão quase do mesmo tamanho todas. O foco aqui nesse posto de molas são carretas, né, e equipamentos pesados, como vocês podem ver aqui. Então eles, além do feixe de mola, eles cortam, soldam, fazem adaptação de suspensão a ar, no caso, ou voltam suspensão a ar para feixe de mola. Então aqui o negócio é bruto, por isso que vocês vão ver um lugar, não é um lugar limpinho, aqui é um lugar de trabalho pesado, tá? Máquina de solda aqui, ó. Mais uma outra aqui. E o bicho vai pegando aqui nessa oficina. Posto de molas São Jorge. Ó, por exemplo, nessa carreta aqui, ó. Esse suporte do feixe de mola estava todo trincado, todo ferrado. Daí eles substituíram por um novo, ó. Acabaram de soldar. Dá uma olhada no cordão do menino aí. Qual é seu nome, mano? É João Vitor. João Vitor, isso aí. Soldador bom aqui. As manhas, meu amigo. Nosso amigo aqui decidiu que ele vai dar também uma arqueadinha geral. Ele já arqueou a mestre, arqueou a segunda, como eu acabei de mostrar. Essa vai ser a nova que vai acrescentar. Agora vai continuar o trabalho com as outras. Já estão colocando essas fitas aí de borracha.
entre cada fecha, entre cada lâmina de aço, já finalizando a montagem. Isso aí para evitar barulho. Essas aqui são as buchas que estavam no feixe, no traseiro, do lado do chassi. Vão ser substituídas por buchas novas, tá? Importante. Então tá aí o feixe traseiro pronto. Como eu falei, a gente vai trocar também as buchas aqui do lado do chassi. Também foi colocado um pino novo aqui em cima. Olha aí. Pelo que eu conversei aqui com o encarregado Mané, com essa arqueada e uma lâmina a mais, ele acha que a caminhonete vai levantar aí na faixa de 3 centímetros. Se vai ser muito ou não, eu não sei. Vamos esperar ficar pronto. Mas mesmo depois que ficar pronto, é importante lembrar que feixes arqueados, eles vão ceder com o tempo. E dois, agora ela está sem carga. Quando a gente estiver com carga, que é o importante, a gente tem que ver como ela vai ficar. Olha, estavam terminando de instalar o primeiro feixe aqui traseiro, lado esquerdo. E olha o que a gente percebeu. Aqui, é isso, aí ó, vai lá. Olha aí, a bucha de aço, ela tá rodando liso na base do chassi. Então isso obviamente gera uma folguinha na direção do carro, digamos, né? Uma dirigibilidade ruim. Vai ter que tirar a bucha ali para encaixar ela com interferência. Detalhe que a gente vai colocar porcas novas e maiores, né, para ter maior área de contato. E os grampos também teve que trocar por uns mais longos, e bom porque os meus já estavam meio empenados. Olha aí, por hora só o feixe traseiro do lado do motorista, que foi trocado. Você já pode ver que deu uma levantada, ó. Vou mostrar para vocês comparado com o lado do passageiro. Ó, uma diferença aí significativa. Olha aí como tá o lado do motorista agora, que acabou de mexer, ó. Vocês terem uma ideia, ó. 4 dedos. E deve dar um quinto dedo, vai, talvez mais um pouco. Agora vamos comparar aqui com o lado que ainda não mexeram. Ó, deu 3 e um pouquinho. Então dá pra dizer que lá tem uns 2 dedos, aproximadamente uns 3 centímetros mais alto, vai. Mais ou menos por aí que eu queria. Bom, aqui eles já desmontaram a dianteira. Então vou mostrar pra vocês qual que vai ser o procedimento, mas basicamente a mesma coisa, tá? Acrescentar uma lâmina e arquear todas um pouquinho, tá? Mesma lógica que foi feita a traseira, tá sendo a dianteira. Bom, começou o procedimento aí para arquear as molas do feixe dianteiro e vai acrescentar uma, como eu já tinha falado. Exatamente essa aqui que vai acrescentar. Esse carro contava com um calço que eu tinha colocado, o calço vai para fora e vão ficar só os feixes. Procedimento de arcar as molas é para deixar literalmente mais arqueada, deixando o carro mais alto e um pouco mais firme. Com o tempo ele tende a ceder, mas é uma boa solução para ganhar um pouco de rigidez e altura. Aí ele procura deixar todas com o mesmo ângulo, entendeu? Para uma encaixar certinho na outra. Ó, o lado do passageiro aqui já instalaram. Pode ver que mudou bastante a altura. Vamos esperar agora eles fazendo lá do motorista. E tá pronta pra gente dar uma olhada de como tá ficando aí a cabritinha. Feixe dianteiro lá do motorista fora. Feixe dianteiro já tá quase pronto. O processo que foi basicamente o mesmo. Bom, tá aí a cabrita depois de ter reforçado os 4 feixes de mola. Obviamente ela deu uma levantadinha, mas na minha opinião ficou bem bonita. Olha aí. Ficou bonitona. Ela levantou na faixa de 3 a 4 centímetros. Porém, como a gente já falou, a tendência é que ela vai ceder um pouquinho. Eu já usei ela um bom tanto. Cedeu pouquinha coisa. Acredito que ela venha ceder um pouquinho mais e aí vai estabilizar. E ela ainda vai levar carga, né? Então, essa não vai ser a altura, digamos, que final. Ela vai tender a ficar um pouquinho mais baixa do que está aqui. Mas, na minha opinião, ficou bem bonita. Ficou coerente com o conjunto aí de pneus e rodas. Eu gostei, comentem aí o que vocês acharam, mas olha, como esse é um carro bem longo, ser um pouco mais alto não é ruim, na verdade é até necessário para a gente melhorar aqui o ângulo central, digamos, da caminhonete, que tende a pegar no meio,
E aquela modificação que a gente fez no suporte da reduzida, ficou bem mais alto, quase rente aí ao chassi. E agora um pouquinho mais alto, melhor ainda. Então é isso aí, turma. Suspensão da Cabrita, por enquanto, vai ser isso aí. Obviamente, após o reforço, ela também ficou um pouquinho mais dura, mas com carga acredito que ela não vai mudar muito, pois eu fiz uns testes carregando a caçamba com uns 200 quilos, 200 e poucos quilos, e já melhorou bastante, ficou quase igual ao que era. Então, quando eu levar a carga final aí do meu pai, minha mãe, mais um monte de bagagens para a expedição, acredito que ela vai ficar ok. E mais importante, não vai dar fim de curso que nem ela estava dando antes.